A partir da leitura de hoje, vamos tirar oito lições de uma tragédia. 1. Um, se o momento exigir atividade, então estejamos em atividade. O ócio costuma ser um passo para a tentação e a desgraça. 2. O mal é sempre curioso, tentador e nos faz querer mais. Por isso, melhor evitá-lo desde o início. 3. O pecado é irracional e nos leva à irracionalidade. Chega o um momento em que estamos tão enredados por ele que justificamos e protegemos o pecado que praticamos. 4. Em quem menos se espera, Urias, muitas vezes vemos integridade, fidelidade, compromisso, lealdade. 5. Em quem mais queremos ver fidelidade, compromisso e lealdade? Davi. Infelizmente, às vezes vemos infidelidade, irresponsabilidade e também deslealdade. Seis. Longe de Deus, agimos como bandidos, tramamos, ameaçamos, traímos, matamos. A verdade é que podemos ser muito piores do que imaginamos ser. 7. Ninguém é tão forte que um dia não possa demonstrar fragilidade. Ninguém é tão vitorioso que um dia não possa ser vergonhosamente derrotado. 8. Urias bêbado era melhor que Davi sóbrio. Ele era tão íntegro que o rei não conseguiu enganá-lo, nem mesmo embebedando-o. Amigos e amigas, tomemos cuidado com o que estamos fazendo. Se não estivermos onde deveríamos estar. Que Deus acompanhe você no dia de hoje.